Salve galera, e aí beleza? Mais um vídeo aqui do canal em 4 e 2 rodas. Aqui quem fala é o Eduardo. Pra quem não me conhece, não sabe meu nome. Bom, hoje eu tô trazendo aqui um vídeo falando sobre o tanque da minha moto. Porque pra quem acompanha o canal, eu fiz um vídeo aí falando que eu fiz o pedido de um tanque novo. Porque eu também postei um vídeo aí pra quem vem acompanhando o canal já sobre a limpeza do tanque. O tanque da minha moto, ele tava muito sujo, soltando muito ferrugem. E tava entupindo ali o registro de combustível, aquela torneirinha ali que a gente abre e fecha ela ali para passar o combustível pro carburador, que a minha moto é carburada. Bom, foi o que aconteceu. Eu fiz a limpeza do tanque, fiz um vídeo, vou tentar deixar o link aqui na descrição do vídeo da limpeza e do segundo vídeo que eu fiz falando que eu comprei um tanque novo tal, que foi tipo um motovlog, eu tava lá falando. E o que aconteceu? Eu consultei um amigo meu, porque novamente o registro de combustível voltou a ficar sujo. E ele me aconselhou a comprar um tanque novo. E nessa compra de tanque novo, eu não achei ela pronta a entrega lá, pra estar lá disponível, vou comprar e já levar. Eu fiz o pedido, como eu falei no vídeo. E hoje eu recebi a ligação do vendedor da loja da Honda, aqui de Paulista. Paulista, Pernambuco. E me falando que havia chegado. Eu tô saindo agora aqui, vou pegar o carro e vou lá, pra poder pegar lá o tanque novo e levar pro pintor para ele me dizer o orçamento de quanto vai ficar pintado e tal. E aproveitar e vou pintar as tampas laterais, aquelas tampas vermelhas da cor da moto. No caso da minha é vermelha, as tampinhas, e uma cobre a bateria, outra cobre ali aquela carenagem do filtro de ar. Para pintar também, já para igualar a cor ali, porque ela já está um pouco arranhada, já está um pouco queimada a cor, devido ao tempo de uso, né? Bom, o produto que eu usei foi esse aqui, ó. No vídeo lá, e se eu vou deixar aí na descrição, vocês vão ver aí o vídeo que eu fiz sobre a limpeza, que não deu certo. Foi só uma coisa que eu tentei fazer para ver se melhorava, né? Para não ter o gasto que eu tive com um tanque novo. Mas não deu certo e a solução foi ter que comprar um tanque novo, infelizmente. Bom galera, então é isso aí. Vamos continuar o vídeo aí, eu vou seguir agora para a loja, beleza? Bom família, já tô aqui com o carro, tô indo para lá agora para a concessionária lá da Honda. Vou lá pegar o tanque. Na volta eu já vou parar lá no pintor já para saber quanto é que ele vai me cobrar para pintar, né? Eu vou aproveitar também, eu vou pintar as tampas laterais para ficar tudo numa cor só, até porque as minhas tampas laterais já estão um pouco deterioradas do tempo, né? A pintura já tá meio queimada, já tá com uns arranhãozinhos aqui, uns arranhões devido ao banco, né? Onde aquela parte ali que fica coberta pelo banco da moto, né? Quando a pessoa, onde eu sento, a tendência é sempre aquela beirada ali do banco, ele encostar nas tampas ali e fica marcando. Aí eu vou aproveitar e vou fazer um serviço completo. Há mais de um ano atrás eu pintei a carenagem traseira e o paralama dianteiro, tava muito arranhado. Aí eu pintei, ficou muito bom, ficou muito bonito. Só que agora, para acompanhar a ficar tudo novinho, eu vou aproveitar e pintar logo as tampas laterais. Guarda aí que eu já tô chegando aqui. Eu vou chegar aqui na loja, tá um pouco distante ainda, mas eu vou chegar lá, beleza? Bom, família, acabei de chegar aqui no estacionamento aqui da concessionária. E eu vou lá agora pegar ali o tanque novo lá no setor de peças. Tá aí, ó, Pernambuco Motos aqui de Paulista. Tá aqui, vamos lá agora, eu vou lá pra pegar meu tanque, né? Vamos lá, desligar o carro aqui. Tá, beleza. Bom pessoal, acabei de pegar aqui a encomenda aqui, a caixa. Um pouquinho grande ela. Vou colocar ela ali na mala do carro agora. Ainda bem que eu vim de carro, porque é um pouco grande para levar de moto. Pronto, cheguei aqui no carro. Acabei de colocar ele ali na mala. Tá ali na mala ele. Vou seguir para casa. Falar lá com o pintor para saber quanto é que ele vai me cobrar para pintar esse tanquezinho aí. Eu vou mostrar a vocês como é que ele veio. E quando eu chegar em casa, eu vou desembrulhar ele.
Aqui o ar, que o calor tá demais. Beleza? Vamos embora, seguir agora caminho pra casa. E em instantes aí eu mostrar o tanque a vocês. Bom, pessoal, acabei de chegar em casa e abri aqui a mala do carro. Aqui ele aqui, ó, o tanque aqui. Poxa, eu nem vi que o vendedor passou uma fita aqui em cima. Aqui nada não. A gente rasga aqui. Tirei ele da embalagem, vou colocar ela aqui em cima para vocês verem melhor aqui, ó, como é que ele vem. Deixa eu soltar, deixa eu deixar um. Bom, e tá aqui o tanque, né? Aqui ele vem pintado nessa cor cinza. A diferença dele internamente, a diferença do meu, né? Tanto ferrugem que tem. Aqui isolar aqui em cima. Embaixo também já vem com a pinturazinha. Praticamente igual ao original. Igual o que tá na moto. Só muda que ele não vem pintado e a pintura aqui não será original. Mas não faz mal. O importante é que ele vai fazer o mesmo efeito, né? Tirando o defeito que o tanque que tá na moto tem, né? Olha, agora saber quanto é que o pintor vai fazer o serviço. Sim, eu vou aproveitar e vou mostrar aqui a vocês a nota fiscal, porque fica muita gente perguntando quanto foi e tal. Aí eu vou mostrar aqui a vocês aqui o valor. Aqui o valor dele aqui, ó, 47731. A nota acabou de sair aqui, ó. 477 31. Aqui na nota, desconto R$1,52. Não tem falando aqui quando é imposto e tal, mas dá beleza. Para quem tiver na dúvida aí, o valor dele foi esse. Vamos seguir em frente aqui. Acabou de chegar, saber aqui a velalinha pintou, saber quanto é que ele pinta. E vou estar fazendo outro vídeo aí quando ele estiver pronto. Vou levar para pintura, beleza? Então, agradeço aí a vocês por estarem acompanhando aí. Obrigado por ter assistido mais esse vídeo aí. Agora a segunda missão agora é levar para pintor, porque eu passei ali nele agora quando eu vim com o carro, mas o pintor não tava. Acho que ele saiu para almoçar. E eu vou fazer outro vídeo, talvez não o próximo vídeo, assim, na sequência, outro vídeo, não, mas vou estar fazendo um vídeo aí depois que, assim, não estiver no processo de pintura dele e tal. E montar ele na moto e tal. E o tanque é novo, zero. Pronto. Vou cuidar agora aqui. Ver se eu vejo o pintor ali rapidinho. Quando ele voltar do almoço. E agradecendo mais uma vez a vocês por estarem acompanhando esse vídeo aí. Obrigado pela atenção. Quem não for inscrito, se inscreve no canal. Deixa aquele like aí se puder. Eu agradeço aí. Galera, valeu. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Fui.